Bom pessoal, meu nome é Zé do Pandeiro, sou do Clube do Pandeiro de Porto Alegre. Estamos aqui para mais uma videoaula, mais um tutorial do Clube do Pandeiro. Desta vez eu vim tratar sobre o tantã, rebolo e cubana também, né? Que é muito usado aqui no sul o nome de cubana, certo? Tantã. Esse aqui é um tantanzão, ó. Vocês podem ver, é um tantã bem grande, né? Bem, não é dos maiores ainda, é um tantã até... Ele é o pequeno dos grandes, tá? A gente usa muito marcação, muito para substituição do surdo, né? Então, quando se tem um samba que o cara tem que carregar o surdão, o cara não precisa carregar o surdão, ele carrega esse aqui que é um pouco maior para fazer a marcação do samba, né? Às vezes leva o surdão de 22 polegadas, de 22, 26, 26, 24 polegadas, ou então às vezes usa esse tantanzão aqui, né? De 16 polegadas, 16, às vezes 14, tá? Então o que que vai fazer? Vai fazer a marcação de primeira e segunda. Tum, tu, tum, tu. Vai só tocar com ele, ó. Tum. Uma aberta e outra fechada, né? Uma vai deixar soar o grave e a outra vai firmar a mão para fazer abafado. Então, primeira, segunda, primeira, segunda, né? Primeira, segunda, primeira, segunda, primeira, segunda, primeira, segunda. Repara que eu fico com a mão fazendo contratempo, né? Quando ele não toca, esse aqui dá uma marcada do contratempo, né? Então vai fazer primeira, segunda, primeira, segunda, primeira, segunda, primeira, segunda. Maravilha, né? Tá? O rebolão, o tantanzão, a gente faz sempre primeira e segunda. Pega o rebolinho menor, né? Rebolinho ou tantanzinho menor, né? Menorzinho, 12 polegadas, 12, 13 polegadas, 12 polegadas de madeira esse aqui, né? Ele vai subdividir sobre o tantanzão, que está fazendo a primeira e segunda. Então, esse aqui vai fazer 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2 aberto, 3, 4 fechado. O 2 aberto, o 4 fechado. Entendeu? 1, 2, 3, 4. 1, 2 aberto, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vai fazer 1, tá, tá, um. Repara que ele vai subir dividindo o compasso binário de dois tempos. Positiva para ti já começar a tocar. Um, dois, aberto, deixa soar. Três, quatro, fechado. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Tá? O um e o três, um e o três é só tocar, é só percutir com a mão, né? Um, dois, três, quatro. Ó. A viradinha já tem no Clube do Pandeiro, ó. Só que ele é mais cônico, né? Ele segura mais o somzinho dentro dele e que dá para te subdividir e subdividir. Esse aqui fez primeira e segunda, esse aqui fez um, dois, três, quatro e esse aqui vai fazer como se fosse um repique de mão. Vai dar o tapa, dedão, tapa. Ó. Thank you.
subdivide sobre o outro. Ele vai dar um recorte sobre o outro, sempre na cadência. Meu nome é Zé do Pandeiro, sou do Clube do Pandeiro de Porto Alegre, 12 anos de estrada. E acessem o canal aí, sigam as aulas do Clube do Pandeiro. Um beijo para vocês.